gente. Dá oi. Dá oi. Oi. Aqui é sábado hoje, tá um dia bem bonito, tá bem calorzinho. E a gente tá começando mais um vlog pra vocês, pra variar de dentro do carro, né? É. É onde tudo começa. É onde tudo começa. E a gente vai pra algum lugar que eu não sei onde é. A princípio eu tinha me arrumado pra sair pra comer, dar um passeio, mas o Victor não quer me dizer pra onde ele vai me levar. Tá quente, eu quero ir pra algum lugar fresco. É, ele... Não, ele fresco tem... Fresco no sentido de friozinho, né? Uma brisinha gostosa. Diz ele que tem todo o itinerário em mente, mas eu não sei de nada, ele não quer me dizer nada. Então, vamos ver onde é que ele vai me levar. Não tem... Na verdade, mesmo se eu contar, ela não vai saber o que, que é, onde é. Então, é melhor ela chegar lá e saber. Então, tá bom. Mas, então, tá, gente. Continue assistindo aí pra acompanhar o nosso dia. E não sei, eu tô um mês, parece, quase um mês, né, amor? Ah. Sem postar nada e... Parece que eu perdi a prática de falar. Aham, tá com vergonha. Não, vergonha não, mas eu tô me enrolando. Nossa, não gostei. Mas, não gostei, amor. Mas então tá bom, continue assistindo aí pra acompanhar tá a gente. Tá com vergonha. Manda beijo. Um beijo é muito... Tá, então falou. Falou. Gente, como já era de se imaginar, nós estamos aqui no sushi. E olha a sobremesa do Victor. Explica o que é, amor. É batata com chocolate e chantilly. Gente, sério, eu não... Não consegui, não. Tipo, só o cheiro de gordura com chocolate já me deu um embrulho aqui. E o Victor tá se deliciando ali, hein? Tá gostoso, né? Bacante. Ai, meu. Oi, gente. Chegamos aqui onde o Victor queria me trazer. Explica aí, amor. É, eu... Como esse final de semana é um antes do feriado, não queria gastar tanto dinheiro, né? Então eu vim aqui perto da minha casa, bem pertinho mesmo. O estacionamento é de graça, já começa bem, né? E aqui é uma montanha meio que eles consideram como um deus. E tem tipo uma caverna. E é literalmente a caverna do dragão, porque eles falam que é a caverna do dragão mesmo. É, daí a gente tá chegando aqui. A Amanda nunca veio, resolvi trazer. Eu gosto daqui, tá calor, lá dentro é fresquinho. E é isso aí, chegamos. Chegando lá dentro a gente mostra mais, né? Isso aí, tô cansado só de subir essa escadinha aí, nossa. Então, vamos lá. Ele tá lambendo o próprio Bilal. Olha, gravou uma eles, cena explícita, amor. Eles penduradinhos ali, ó. Que lindo. Ah, eu nunca vi tão de perto assim. É, ele tá pertinho mesmo. Olha ali. Pô, parece um ratinho, olha aqui. Sim, ele é peludinho. Só que, ai, que nojo esse de lugar. Perto não é tão feio. É feio. Não, é mó bonitinho. Ele tem um olho brilhando. Qualidade mudar que a gente mudou o celular. Eu não sei se vai dar eco também, mas eu queria dizer que eu tô com medo. Vai dar eco porque a gente tá na caverna, que eu vou ler aqui pra vocês rapidinho. Esse daqui ele tá escrito que é um convite para a história de 2 milhões e 5 mil anos. Então quer dizer que aqui... Cara, aqui tá muito frio aqui dentro. Lá fora tá calor, aqui dentro tá... É, e tipo, eu tô ficando com medo. Não sei por quê. Eu sou cagona, olha só, tipo... Tá frio pra pega. Tá muito frio. Gente, essa é a Amanda fazendo um snap na caverna. Enquanto eu vou mostrar pra vocês. Tá pingando.
Que massa! Ó o desenho. Tem uns velhinhos aí, ó, comendo alguma coisa. Boa. Fala aí, o que você tá achando? Legal. Dessa aventura? Legal. Legal, apenas isso. Não, tipo, legal, eu acho. Nossa! que foi isso? Nossa, amor, é tenso? É. Nossa, e essa aventura aqui? Nossa, eu sou Prison Break. Amor, não passa aqui não? Passa sim. Gente, acabei de passar aqui no meio, ó, desse bagulho que eu quase não consegui gravar. Por isso que eu tô regravando aqui. Me sentiram Prison Break, eu fugindo aqui. Quase bati a cabeça. Gente, se a imagem ficar ruim é porque eu liguei o flash, porque aqui dentro é muito escuro. Gente, aqui tem uma poça d'água. Parece que não, mas tem água ali. Bem limpinho. Não para de pingar em mim. Aqui é a caverna do jacaré. Pior. Daqui é a rocha do jacaré. A rocha. Não, isso é a rocha. Mas por que a pedra parece um jacaré? É. Parece um jacaré mesmo. Gente, olha que legal. Bonito, né? Uhum. Bem alto. Muito doido. Eita, pega, que massa. Olha isso, gente. Japonês dá nome pra tudo que é rocha aqui, pedra. Em tudo tem nome, gente. Boa. Olha aqui. Pega aí um pouquinho da água do Heaven Blessing. O céu abençoado? É, tem uma bênção do céu aí com a água sagrada. Um não que eu acredite nisso, gente. Aqui é o... Como é que fala isso, amor? É a fonte da longa vida. Fala que aqui tinha... Nossa, eu tô querendo Piratas do Caribe agora. Que dá, tipo, vive mais? É. Que massa, a água é tão limpa que ela espelha, amor. Olha ali, parece que a gente tá vendo o negócio do fundo, mas ele tá espelhando o céu ali. Bonito. Bem limpinho, né? É tão limpo que espelha tudo, ó, gente. É um espelho. Parece o fundo, olha, mas é reflexo da parte de cima. Sim, é um espelho isso aqui, ó. Vou mexer, gente, pra eu ver que melhor como é que é. Vou filmar, manda filmando. Olha a água, é limpinha. Você vai ficar bem. Tá filmando? Aqui é o The Grand Golden Waterfall. É a cachoeira do ouro, é uma coisa assim. Bom, eu sei que com a cachoeira. Porque... Eu nem sei onde está vindo essa água, gente. Daqui é o deus da água. Gente, tudo aqui no Japão eles vão ter um deus, tipo, eles idolatram tudo. Se eles decidirem que eles vão idolatrar, tipo, uma pedra, que é o caso dessa caverna, ó. Sei lá, eles vão idolatrar. Então, tudo aqui é o deus.
gente não conseguiu mostrar tudo que a gente queria lá dentro, porque infelizmente o celular acabou parando de gravar, tipo, em umas partes legais. Mas pra quem é aqui da região de Hamamatsu, Toyohashi, sei lá, que tá aqui pertinho, vale a pena, né, amor? Sim. É bem legal, tipo, um passeio bem diferente, mas eu já aviso que é pra vir de blusa e se puder vem de capa de chuva, porque lá dentro chove. Chove mesmo. Mas a gente vai dar um jeito de continuar gravando o vídeo não, o dia, né? Então é isso, fala alguma coisa aí. Eu não tenho nada a dizer, tem a dizer que eu fiquei bravo. Ele ficou chateado que não deu pra gravar. Tem que arrumar a câmera logo, né, meu? Sim. Mas sei lá, espero que fique legal aí, até onde deu pra gravar, né? Sim, então... Pelo menos o estacionamento foi de graça. Vamos continuar acompanhando o dia com a gente, né? Gente, agora a gente veio num lugar bem bacana que a gente aqui... sabe! É legal sim, eu já vi as fotos que a gente... Eu nunca vim aqui. A gente já queria vir faz tempo, né, amor? A gente já tava combinando de vir faz tempo. Sim, e como hoje sobrou um tempo, porque foi rapidinho na caverna... É, e tipo, eu não sei se o vlog da caverna vai ficar bom, porque como o Vitor falou, ficou meio escuro, tipo, não meio tinha... Não. É, além não... de escuro, ficou um eco, né, no fundo. É, não tinha como gravar, então a gente vai mostrar algumas partes, vamos ver no que vai dar. Mas vamos tentar gravar mais agora, aqui Sim. nesse lugar. A gente sabe como é que é, vai ser a primeira vez pra todos. Minha mãe falou que é bonito. É. Vamos lá, né? Tô mandando aqui na ruazinha, porque pra chegar lá é meio complicado. Né? Pois é. E aqui o estacionamento é pago, velho. A gente ganhou um mapinha, mostra o mapinha. Um mapinha desenhado à mão. Sim, bem desenhadinho. Mas então é isso, vamos lá, daí a gente vai mostrando pra vocês. Gente, a gente já chegou aqui na entrada e aqui já começa a ficar bonitinho, ó. Parece a casa de um duende. Sim, é bem bonitinho. Então vamos lá ver mais de perto como é que é. Daqui já dá pra enxergar já, né? Saiu a duende. Oh, mas é bonitinho, não é? Aham. Uhum. Gente, o mais legal de tudo é que fica tudo pertinho de casa, né, amor? Sim. E que, tipo... Vários lugares onde a maioria das pessoas não conhece, então isso que é o legal. E aqui é o banheiro. É o banheiro? Nossa, olha a maçaneta, uma sereia. Tá fechado. Take that.
mas o... explica aí, amor. O cheiro. O cheirinho do lugar que é diferente. Explicar como? Ah, tipo, aqui é uma floresta mesmo, é bem no meio da floresta, então tem bem cheiro tipo da natureza, é silêncio, não faz barulho de nada. É, mas é gostoso, tipo, eu achei legal, porque é mó diferente, bonitinho. Aqui é mais, tipo, loja de doce, tem confeitaria ali. Confeitaria que fala? Sei lá. Padaria, sei lá. É confeitaria. Tem um monte de coisa, vende um monte de artesanato. E o cheiro é mó gostoso. Sim. Mas então é isso, vamos tirar umas fotos. Gente, a gente vai finalizar o vlog por aqui. É, hoje foi um passeio bem simples, mas ao mesmo tempo bem gostoso, né, amor? Yes. É uma pena que não tenha ninguém pra filmar pra gente, uma forma que possa aparecer eu e o Victor juntos. Mas vocês sabem que ele é meu cameraman, né, Vitor? Dá um tchauzinho. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram do vídeo, vocês já sabem o que fazer. É clicar em gostei aqui embaixo. E não esquece de se inscrever no canal e divulgar também pras amigas, que a gente já passou de 1000 inscritos. Eu tô muito feliz. Ah, e não esquece de nos seguir em todas as redes sociais. Eu vou deixar em algum lugar aqui da tela o meu Snap, do Vitor, Instagram e tudo, tá? Então é isso. Um beijão e até a próxima. Much of didn't see what's going on, but now I know. I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby.